Você se lembra que a dengue está aparecendo na Rússia? E no Canadá nós tivemos uma parada técnica no nosso banho à noite. Perfeito, isso mesmo. Na seleção do Canadá. Um momento para ter uma parada técnica. Não pode ser uma parada técnica. Não pode ser uma parada. Alô, Dindo! A Debinha participou do lance. Dindo! Thaísa! Conversa, gente. Esse som no concurso. Não, papai, não é. Vai ter como? Não, não. Bicuda?